Ah, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Eu sou o Carlos Renato Fábio Medeiros Júnior, junto com a minha orientadora, a professora doutora Márcia de Souza Luiz Freitas, meus colegas Diogo, Kathleen, a Pamela, a gente desenvolveu esse trabalho na iniciação científica e eu vim apresentar o meu relatório sobre a definição de termos do discurso da inovação tecnológica em Itajubá. Em primeiro lugar, queria trazer para vocês um contexto sobre o qual o trabalho foi desenvolvido. A gente veio estudando desde as duas guerras mundiais que tiveram no século passado, que houve um avanço tecnológico gigante, teve toda essa dinamização dos processos informacionais de telecomunicação, todo esse acesso às redes sociais, e a gente pensou quais foram os efeitos disso na comunicação especializada. Bom, os efeitos disso foram o surgimento massivo de novos termos, e com esse surgimento massivo de novos termos, veio junto a reprodução do léxico sem que houvesse um entendimento real dos seus sentidos. Então, muitos dos conceitos atribuídos para um termo de uma área específica foram sendo perdidos, foram sendo vulgarizados. E tem até essa possibilidade desses termos começarem a se tornarem clichês, o que acarreta no esvaziamento conceitual, e o uso do termo seria um mero recurso retórico. Aí, a partir disso, a gente elaborou a tese baseada na pergunta se a elaboração de um glossário poderia contribuir para a melhor compreensão dos conceitos relacionados à inovação. E, bom, esse é justamente o objetivo do nosso trabalho. O objetivo é estabelecer e publicar em forma de um glossário online os termos que caracterizem esse discurso sobre a inovação tecnológica. E esse projeto, ele começou no ano passado, mas ele vai até o próximo ano. Então, ele ainda está em construção. O glossário ainda não foi disponibilizado, mas eu vou falar até aqui o que já foi feito. Bom, ele foi realizado em três fases. A primeira foi esse levantamento do conjunto vocabular dos textos impressos. A segunda foi a elaboração e aplicação dos formulários para análise. E a terceira vai ser a elaboração do glossário no próximo ano. Falando um pouco sobre cada uma das fases, a primeira fase, que já foi terminada, ela começou com a reunião de publicações de instituições oficiais e de organizações midiáticas. E a partir disso teve essa sistematização desse material recolhido conforme os princípios metodológicos da lexicologia e da terminologia. Ou seja, a gente trabalhou com eles em alguns softwares que agruparam as palavras, acharam elas nos textos, e a partir da análise desses textos, a gente foi elaborando quais termos seriam os ideais para a nossa pesquisa. Foi todo esse processamento textual e essa lista de keywords foi feito usado o software AntiConk e o software Bootcat. No total, a gente fez 90 cruzamentos no software Bootcat. Eles renderam 137 URLs. A partir desse processo de limpeza, elas passaram a ser 55 URLs e 24 arquivos TXT. E depois disso, com o processamento do AntiConk, a gente elaborou todo o corpus. Bom, essa segunda fase, a fase que está em desenvolvimento, ela vai ser a investigação das noções atribuídas pela população aos conceitos que a gente obteve nos termos da fase anterior. A gente vai soltar formulários para o segmento educacional, segmento econômico e segmento da administração pública, para ter essa noção maior do que cada setor atribui para cada termo. E a terceira fase, que é a fase final, vai ser a escolha desses termos para a elaboração do dicionário. O dicionário, ele vai ter dois tipos de modalidade de linguagem: essa linguagem técnica e essa linguagem acessível, para o público leigo que não faz parte da área também poder ter acesso. A gente vai divulgar tudo isso e disponibilizar o produto na internet para todo mundo ter acesso. A conclusão que a gente chegou fazendo esse trabalho foi que a gente conseguiu estabelecer todos os o corpus a partir de todos os princípios normativos e a gente viu que os softwares escolhidos foram muito pertinentes. Eles serviram muito bem para o propósito que a gente tinha para chegar nos resultados esperados. Mas ainda vai ser necessário continuar com o plano de trabalho para chegar no ano que vem e desenvolver e apresentar o glossário do jeitinho que a gente quer, fazer tudo certinho. E isso acarretou em muitos ganhos para a gente, falando academicamente e falando profissionalmente também. Por isso eu gostaria de agradecer à orientadora Márcia, gostaria de agradecer ao CNPq, à Unifei, pelo investimento, pela confiança que eles tiveram no nosso trabalho e também aos meus colegas que sempre estiveram ali ajudando bastante. Deixo aqui meu muito obrigado. Valeu.